Sorriam, vocês estão sendo filmados. Bom, a gente vai começar mais quanto ao tipo de radiação. A gente sabe que tudo que tem inexistência, tudo que tem existência física, a gente chama de quê? De matéria. Mas do que as matérias constituídas? De átomos. Então a gente tem uma certa separação com os átomos. Existem os átomos estáveis e instáveis. Para que os átomos eles atinjam o equilíbrio de estabilidade, ele emite radiação, luz, através de quê? De alfa e partículas. Alfa, beta, nêutron ou ondas eletromagnéticas no gama. Então a gente vai explicar um pouco em relação aos conceitos de cada radiação. A radiação alfa, um pouco lendo aqui, constituída por dois prótons e dois nêutrons, baixo poder de penetração e elevado poder de ionização. Por que baixo poder de penetração? Se comparado, se vemos um núcleo da radiação alfa, ela é constituída por dois prótons e dois nêutrons. Então, quer dizer o que? Que é uma partícula muito pesada. Então, se é uma partícula muito pesada, ela não tem um poder de penetração muito grande. Ela é simplesmente barrada com a folha do nuclear físico. Enquanto se na radiação beta, vamos comparar a radiação alfa com os solares. Essa pessoa vai ficar gordão assim, ele não vai ter aquele poder de romper as barreiras. Vamos agora a radiação beta com os elétrons. O que seria a radiação beta? Tem a mesma massa e carga do elétron. Para especificar mais para vocês, ela só tem um próton e um nêutron. Enquanto você comparar com a alfa, olha a diferença aí. A alfa tem o quê? Dois prótons e dois nêutrons. Então, a radiação beta ela tem um poder maior de penetração. Então, ela passa pelo papel da física, mas é barrada com uma fina folha de alumínio. Papel alumínio. Quanto à radiação gama? Agora, na analogia agora, radiação gama é um dos impulsos. Aquele cara que corre, é o cara. Então, a sua massa da radiação gama é praticamente desprezível. Então, ela vai fazer o quê? Vai ter uma penetração muito maior. Comparando aqui, ó, a partícula alfa, ela sempre embarrada na nossa pele, enquanto que a beta ainda consegue entrar na nossa mão, mas ainda não ultrapassa. Enquanto que a radiação gama, ela ultrapassa a nossa mão e até uma certa espessura do bloco de concreto. Pessoal, como fala energia nuclear, como chegar aqui, só com esse bomba. Enquanto que estão sendo o quê? O conceito de separação. Então, sabendo mais esse conceito de fissão na usina nuclear, existe aqui um circuito primário. Explica mais vocês aqui um pouco mais sobre o reator. Esse reator aqui ele é composto por água, que é passar para a altura. Essas varetas aqui, eu vou mostrar para vocês. Isso aqui é todo o reator. A gente costuma chamar de uma panela. Pode ir com uma panela, com essa panela de pressão. Esse é um modelo da... Esse é um modelo realmente do reator. Aqui em são escala, as varetas, né? Isso, em escala, claro. Vocês podem perceber aqui, ó, com 17 em escala, olha aqui. Uma pessoa em relação ao núcleo do reator. Isso, pode ver o quanto ele é enorme. Geralmente, aqui tem a altura do boneco, mas não está mostrando. Deixa eu ver aqui se eu consigo ver. Não, em escala. Digamos que aí tem uns 2 metros de altura. É, 1,80 por aí. E o tamanho todo dele. Pronto, existem esses tipos de vareta, na qual é chamado de zircalóide. Existe cada varetinha dessa possui uma quantidade de pastilhas de urânio presente naquele lugar. Então o que a gente faz? A partir do processo ali de
bombardeia os átomos de urânio, liberando o quê? Um grande calor. Então a gente fala o quê? O processo de termodinâmica. Passar o calor para a água. Então essa água bastante quente, a gente sabe que a água, a uma pressão de 1 atm, a 100 graus, ela vai fazer o quê? Evaporar. Mas o que a gente faz para que essa água não evapore? Existe um equipamento chamado pressurizador. Ele aumenta aquela pressão daquele sistema. E até 157 vezes a pressão atmosférica que existe hoje, normalmente, que a gente tem hoje. Então, essa água, mesmo quente, a 320 graus Celsius, nossa, agora 320 graus Celsius, ela não evapora. Ela é muito quente, ela passa por esse circuito aqui chamado circuito primário. Lembrando que existe aqui o gerador de vapor, aqui já é um outro sistema de água. Não tem contato com essa água. Então, qual é o processo aqui, ó, de física, professor? Passando calor para esse aqui. É uma troca de calor aí, né? Isso. Então, foi uma troca de calor. Aqui não existe a modificação da pressão. Isso aqui a pressão é normal. Isso aqui vai o quê? Evaporar. Então, essa água evaporou. Ela vai passar por um circuito secundário e vai fazer girar essa turbina. Então, essa turbina gira, chama o quê? Energia mecânica e elétrica. Através do quê? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Da turbina, do gerador elétrico, e levando o quê? A energia elétrica às torres de sustentação que temos hoje em casa, a energia elétrica. Deixa eu ver. A torre de sustentação. Bom, sabendo mais dessa parte da geração da energia nuclear em elétrica, a gente vem aqui, ó. Pronto, essa água aqui então, em estado de evaporação, tem vapor, então ela vai descer aqui e vai passar por quê? Pelo condensador. Esse condensador, ele é composto com um circuito terciário. Pegou. Pronto, aí, pronto. Esse ciclo terciário é aí que vem a água o quê? Do mar, de rios, fluviais. Então essa água ela vai entrar e vai fazer o resfriamento dessa água aqui, que está dentro. Então essa água vai ser reaproveitada, não é jogada. Por isso que não existe aquele conceito de água contaminada. Se fosse contaminar, seria aqui, mas não passaria por esse sistema. Então, no caso, essa água que contaminaria, se fosse passar isso aqui, ela se contamina? Não, porque não há um contato direto com essa água. Mesmo assim, essa água aqui não está sendo contaminada, porque existe aqui outro processo. Então, a separação. Então, essa água aqui vai fazer o resfriamento, que é o condensador, que é a transformação da parte gasosa em líquido, e vai descer por esse tanque de reabilitação de água. E todo o processo seguido. Recomeça, né? Recomeça. Entendeu alguma dúvida, galera? Se tiver alguma dúvida, pode perguntar. Beleza? Tudo ok? Bom, aqui ó, eu vou mostrar um vídeo rapidamente para vocês quanto à obtenção. Para gerar energia, vamos conhecer então o ciclo do combustível nuclear. Tudo começa com uma mineração. O minério é retirado da terra e triturado. Sobre as pilhas de rochas moídas, se joga uma solução ácida que separa o urânio do minério. É a lixiviação, que resulta num líquido chamado licor de urânio. Depois de filtrado e decantado, esse líquido se transforma num concentrado, o yellow cake, que é urânio natural em forma de pasta. Ele é então embalado e segue para outra etapa, a conversão, que transforma este concentrado no gás hexafluoreto de urânio. Para que possa gerar energia elétrica, o urânio tem que ser enriquecido, ou seja, concentrado, um processo que aumenta sua força. Isto é feito em diversas cascatas de ultracentrífugas, instaladas na fábrica de enriquecimento de urânio da IRB, em Resende, no estado do Rio de Janeiro. Dentro desses equipamentos, o gás hexafluoreto de urânio gira numa velocidade extremamente alta, separando os átomos mais leves dos mais pesados. Isto faz com que a concentração de urânio passe de 0,7% do urânio natural para até 3,75%. É esse enriquecimento que permite ao átomo de urânio liberar calor e gerar energia. O urânio enriquecido, ainda em forma de gás, recebe uma mistura especial e volta a ser uma pasta, que é filtrada e vai ao forno, transformando-se em pó. Este pó passa por uma prensa, de onde sai em forma de pastilha, um pequeno cilindro com 1 centímetro de altura e de diâmetro. Nesta fase, as pastilhas são frágeis e precisam ser endurecidas a temperaturas muito altas. Depois de retificadas e testadas, elas estão prontas para o próximo passo, a montagem do elemento.
elemento combustível. Para se ter ideia, apenas duas pastilhas são capazes de gerar energia suficiente para uma casa onde moram quatro pessoas durante um mês. Para que as pequenas pastilhas gerem energia elétrica, elas são empilhadas dentro de varetas de uma viga de aço super resistente, o zircalói. Em cada uma dessas varetas são colocadas 335 pastilhas de urânio levemente enriquecido. Um conjunto de 236 varetas forma uma estrutura metálica que é mantida bem firme por grades e braçadeiras. Está pronto um elemento combustível que tem até 5 metros de altura. É este combustível que abastecerá os reatores das usinas nucleares. É aqui, no coração das usinas nucleares, que o urânio vai gerar energia. O elemento combustível é colocado no reator e começa então um processo de fissão dos átomos de urânio das pastilhas. Os prótons e os nêutrons do núcleo do átomo são ligados por uma enorme energia, a energia nuclear. Quando um nêutron atinge o átomo, a ligação se rompe, o núcleo se divide em dois, liberando calor. Cada átomo solta também dois ou três nêutrons, que vão dividir outros átomos, criando uma reação em cadeia. Uma corrente de água que atravessa o reator capta o calor liberado durante a fissão nuclear. Esse calor vira vapor, que vai girar as turbinas da usina, produzindo finalmente a energia elétrica. Nossa, professor, mas basicamente a energia nuclear é limpa, segura, porque hoje existem tecnologias suficientes para manter sob controle. E a proporção, ó, pode contar, são necessários 71 kg de minério de urânio para produzir 260 gramas de hierro-gay. A gente sabe que é o concentrado de urânio. A gente sabe que o urânio está em minério ainda, mas eu tenho os pontinhos amarelos aqui presentes ainda no minério. Então esse aqui é o concentrado desse minério aqui. Então são necessários 260 gramas de hierro-gay para se produzir uma pastilha de urânio enriquecido, já mais enriquecido ainda através dessa pastilha. Uma pastilha de urânio, isso aqui é uma réplica, não consigo tirar porque está colado. Uma réplica do que está presente ali no circalado que vocês viram, naquelas varetas. Uma pastilha de urânio pesando 3 gramas, enriquecido a 3,5% usada como combustível nos reatores nucleares de água leve, possui tanta energia quanto 3 barris de petróleo, veja só, muito negócio desse, 3 barris de petróleo, 1 tonelada de carvão, 2,5 toneladas de lenha e 570 metros cúbicos de gás natural. A gente pode perceber o quanto a energia limpa relacionada à natureza. Então as pessoas têm um certo preconceito quanto à energia nuclear, mas como vocês podem perceber, existe proteção suficiente hoje para manter ela viva, manter ela em segurança em relação à humanidade. Energia concentrada. Verdade, com certeza. Aqui a gente vai ver um pouco mais em relação à aplicação da energia nuclear hoje, nosso dia a dia, que é a radioesterilização. A eliminação de germes e materiais de uso médico e uso diversos, como seringas, descartáveis, agulhas, catéteres, luvas e kits cirúrgicos, suturas e implantes. Esses equipamentos médicos, você pode perceber aqui alguns exemplos, são todos esterilizados através da radiação nuclear. Aqui um pouco também a coloração por radiação. Eu acho interessante também. Que ali antigamente se esterilizava. Isso. Os materiais cirúrgicos, né, de uma maneira tradicional, botando substâncias químicas ou alguma coisa. Isso. Agora, com a radiação, é muito mais limpo e muito mais eficiente. Com certeza, né? Fica muito mais limpo o material. Com certeza, muito mais prático, com certeza. Uhum. Aí vem também a coloração por radiação. Vocês podem perceber aqui, ó, quanto a diferença em coloração das taças. Por quê? Elas possuem esse tom diferente porque quanto a quantidade de radiação emitida por ela. Pode ver que fica um pouco mais clara. Esse aqui é um pouco mais escura. Esse aqui é não irradiado, é a diferença. Você bota. Agora a radiação, o quê? Gama? Radiação gama. Radiação gama, aí ela fica escura. Aí você compra uma taça dessa, né? Colorida, né? Como é que ela foi colorida? Isso. E existe um método tradicional, que é isso. Buscando rochas e. Como é que chama? Um material da própria, com essa mesma cor, ou então você pega um branco, né? Isso, e bota correto. A cor que quiser, de acordo com a intensidade correto, da radiação. Correto. Lembrando que aquelas copos azuis não é radiação, né, gente? Eu não sou disso, não é qualquer copo que é radiado, entendeu? Aqui, ó, mas o que eu acho interessante também é quando essa pele aqui é um quartzo, em qual ela é submetida a fortes radiações gama e se torna uma pele preciosa. Olha como fica ali. É.
Que a diferença claro. Das rochas, das preciosas, é que elas receberam algo naturalmente. Isso, naturalmente, há milhares e milhares de anos. E com a radiação a gente acelera isso em horas. Num instante você faz. É verdade. Uma pedra preciosa. Olha aqui, uma imagem aqui. Já lapidada. Ah, tem lapidado ali, é. Só uma coisa, uma dúvida. Sim. É, as pastilhas, elas são tipo para sempre? Assim, não. Elas acabam? Elas não acabam, porque até porque o tempo de meia-vida do urânio é muito longo. Assim, né, é cerca de 50 milhões de anos. Então ela é sempre, não é para ser trocada. Isso. Ela vai diminuir só a concentração. Isso, ela vai ficar mais fraca, chega uma hora que não compensa, né? Isso, verdade. Botar lá. Então você guarda, como lixo radioativo. É guardado onde, como, assim, isso pode causar riscos? Pronto, como você. Ela só perde a concentração dela, mas ela ainda tem um poder ainda muito forte da radiação. Então existe uma segurança enorme contra esse lixo radioativo. É guardado em lugares secretos, até porque se esse lixo for adquirido por pessoas que possuem um mau pensamento, pode ser usado até mesmo para construção de bombas atômicas. Entendeu? Por isso que é a razão da descrição. E o risco do urânio acabar em rocha ainda? Assim, minerando e acabar, como o ouro assim diminuiu? Assim, pronto. Tem um processo de enriquecimento, porque esse lixo radioativo, ele é levado para um país especificado, não me lembro exatamente da Europa, em que ele é novamente enriquecido. É. Não há ainda uma eliminação desse lixo, entendeu? Ele ainda volta para ser enriquecido e voltar para a produção nuclear. É, depois de pegar um monte de lixo isso. E condensar e formar uma coisa mais que possa ser reutilizável, né? Correto. Aqui é um pouco da radiação em alimentos. A gente sabe o que faz estragar os alimentos, os micro-organismos presentes naquele alimento, o que faz acelerar. Mas claro, não é inevitável que um alimento fique para sempre em bom estado. Aqui é só um exemplo de uma fábrica, se vocês vão chamar, que usa esse processo de radiação de alimentos. O alimento entra na fábrica, podem ver que é uma espessura muito grande das paredes da fábrica, porque tem um processo de e existe uma fonte, ela fica mergulhada na água, e a água acaba com o protetor também, de radiações. Essa fonte sobe e desce para radiação de alimentos, passa por aqui. O alimento já sai, claro, o alimento não sai contaminado, essa é a diferença. Quando o alimento é contaminado é porque existe a fonte de radiação presente nele, ele só está sendo exposto. Como eu apresento aqui a luz? Estamos sendo expostos pela luz, mas a gente tem a luz dentro da gente, segura a luz. Não, tem essa diferença entre eu ser a fonte e ser exposto à fonte. Nós estamos sendo expostos à fonte, a luz está emitindo luz aqui, mas não estamos tocando, nós somos compostos da fonte. Então, essa diferença entre contaminação e sendo exposto. Entendeu? Aqui, essa radiação que os alimentos entram ali, saem, né? São, isso, radiação é como a luz, só que numa frequência bem isso. Mais alta, mais energética isso. Só. Radioativo por causa disso. Não é um elemento radioativo. Isso, correto. E muitos alimentos que vocês consomem passam por aí, né? Mas eu acho bastante importante também foi quanto ao acidente de Goiás, em Goiânia. Foi o seguinte, o catador de... Vou explicar melhor para vocês, mas eu vou explicar. Durante esse processo, o catador de metais... Eles pegaram uma fonte de Césio 37 em forma de sal, um pozinho, que emitia luz azul durante a noite. A gente sabe que um elemento radioativo emite luz, cara, deixa ele, emite uma luz bem bonita azul. Então ele levou isso para casa, a filha dele, mas não sendo aquele pó, ela não engoliu, assim, pegou o pano e não engoliu. Mas a criança, quando pega, ela não lava a mão. E vai o quê? Vai se alimentar. Ela, com aquela mão contaminada, ingeriu aquele elemento radioativo. Então ela se tornou o quê? Uma fonte. Então ela não conseguiu viver. Então existe um certo preconceito. Por quê? Como ela se tornou uma fonte radioativa, se ela fosse enterrada num cemitério comum, as pessoas iam ser expostas à radiação. Então o que foi feito? Um certo preconceito. Foram vários casos de justiça, foram entrando em relação a isso e enterraram no caixão de chuva. Por quê? Porque sabe que o caixão de chuva é grande que blinda a radiação. Então ela foi enterrada lá, hoje certos preceitos, né, de enterrar ela, mas. Tudo, a gente sabe a diferença entre ser fonte radioativa e ser exposto. Alguém vai usar amanhã quanto a isso? Pronto, ok. Pronto, em relação aos alimentos radiados, olha aqui a diferença, gente. Entre os grãos radiados e não irradiados. Aí, deixa eu ver. É uma luz? É melhor. Mais aqui, vocês podem pegar, se vocês quiserem. Olha a diferença, bem notável aqui do amendoim. Isso aqui, as pipas de figurinhas são radiados. Os radiados, e não é o amendoim. Isso aqui é o amendoim radiado, isso aqui é o não irradiado. Você pode ver o quanto então você aproveita os alimentos muito mais, isso. Né? Você tem uma perda muito grande porque eles estragam, né? Isso. Aí irradiando, eles conservam se muito tempo. Como se vocês, o primordial, qual fator que pode fazer o estrago do alimento? São os micro-organismos presentes naquele alimento. Então a gente fala que aí mata aqueles micro-organismos através da radiação.
É um fato bastante interessante também, pessoal, que tem a cebola também. Essa cebola está bem recente, ela foi radiada bem recente, no dia 30 de 2014. Já dá para perceber uma diferença. Essa daqui está bem conservada ainda. Uma estraga logo, a outra radiada demora. Outra também, ó, essa cenoura. Isso aqui, claro, é uma foto, mas ela existia aqui, mas foi levada. Até mesmo porque foi bastante notável a diferença. Isso aqui foi uma cebola não irradiada e essa cebola irradiada. Estragou logo, é a outra. Isso. Aqui, alimentos bastante. Alimentos do nosso dia a dia, que são irradiados. Olha aí, ó. Quem gosta disso aí é o quê? Ah, Nissin Miojo. Nissin Miojo. Quem é que gosta de Nissin Miojo? Quem não gosta de irradiado. Ruffles. Ruffles também, né? Ah, Clube Social, ó. Aquela área do Clube do Social. Intervalo do IF lá pra comer, pra tirar toma. Também é irradiado. Ah, eu dou isso pra estar. Agora, o pessoal, um fato bastante interessante, que é esse aqui, esse filé de frango grelhado, que foi irradiado há 14 anos. 14 anos. Só abrir e comer, gente. Tá chegando a hora do almoço aí, ó, só abrir. É, uma... Toca nele que ainda você sente a consistência, né, do filé de frango. Tem 14 anos ele. É claro que depois de tanto tempo, a gente não recomenda que ninguém tenha, né? Mas assim, ele não estragou por 14 anos. Verdade, não estragou. Claro, não dá pra se comer, né? Agora, também aí a vácuo, né? Ajuda, o vácuo ajuda também, né? Mas já, com certeza... Em poucos meses ele estragaria, né? Mas. Pode pegar, gente, pode tocar. É um filé de frango do ano 2000, é? Ano 2000. Ano 2000. Tá fazendo uma de cabelo agora. Bom, não invasiva, fisiológica e funcional para diagnósticos e terapia de diversas doenças. A gente vai focar mais agora em relação à investigação. Bom, o que a gente usa para investigar uma doença hoje em raça? Com a ajuda da energia nuclear, radiofármacos. O que seria radiofármacos? Radiofármacos é a junção de uma substância que tem afinidade com um dos nossos órgãos, do nosso corpo humano, com um elemento radioativo. Você já viu um exemplo de uma criança movimentada, aí a mãe dá doce a esse menino, porque esse menino já não vai. Quando ingerir esse doce, vai ficar mais movimentado ainda. Tem outro também que vocês devem conhecer, é que o canavieiro, quando ele está cortando a cana de açúcar lá, em vez de perder muito tempo almoçando, ele faz o quê? Ele pega um pedaço de rapadura e come. Até a gente mesmo. Isso, até a gente mesmo, quando ele tá na aula chata, e quando tá na fome arretada, já perto do almoço. Poxa, pega um docinho. Dá uma animada com isso, dá aquela animada rápida, dá um doce. Por quê? O doce, quando a gente come, ele, qual a propriedade mais forte do doce ali? A substância, a glicose. A glicose quando a gente ingere, ela sobe pro cérebro. Então, qual foi a sacada de mestre que a gente fez aí? A gente pega a glicose e junta com o elemento radioativo. Então, o elemento radioativo tem poder o quê? De emitir luz. Então, a gente tem, existe uma câmera traçadora que vai captar essa luz. A gente sabe que a gente vai ingerir aquele doce, ele vai subir para o cérebro e vai cair junto com aquele elemento ali. O exemplo mais interessante do cérebro é o Tecnésio 99 que a gente usa. Então, esse elemento vai subir com a glicose e vai estar mudando o quê? O cérebro. Então, a gente vai fazer o quê? O mapeamento daquele órgão. Entendeu? Através daquela câmera traçadora. Então, basicamente, seria isso. Eu falo, mas... Então, um exemplo bastante interessante, vou mostrar aqui para vocês. Pronto, é uma imagem aqui do coração. A gente sabe que o coração tem as batidas cardíacas. Então, a gente não pode tirar só uma única imagem do coração. Tem que ter também a parte dos movimentos. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui. Pronto. Isso aqui é o elemento radioativo cobrindo aqui o coração. Eu não me lembro exatamente qual é a substância que tem afinidade com o coração, mas o elemento radioativo presente ali junto com aquela substância vai fazer um mapeamento do bombeiro do coração. E aí vai perceber, os médicos vão perceber, técnicos, físicos, nucleares, se há alguma coisa de errado naquele coração. Beleza? Dá pra aceitar aí? Radiofármacos. Ali é pra guardar, né? Isso, aí é mais o transporte de elementos radioativos. A gente sabe que no hospital tem o quê? Idosos, pessoas, crianças recém-nascidas, que não podem estar sofrendo radiação. Então, qual a forma de fazer o transporte? Através da blindagem desses medicamentos. É, eu até mostrei lá, eu tenho um desses, né? Mostrei. Bom, isso aqui é conhecido com isso. Você mostrou castelinho, né, professor? É. Isso aqui é chamado castelinho. Pô, isso aqui, por exemplo, isso aqui é radioativo. Cuidado, ó, cuidado. Isso aqui é radioativo, um comprimido radioativo, em que ele é blindado através dessa cápsula aqui chamada castelinho. Isso aqui é tudo blindado com chumbo. Pode pegar. É importante lembrar que esses materiais eles perdem a radioatividade. Tem meia vida isso. Muito o curta, é isso mesmo, né? Isso mesmo. Por exemplo, o Tecnésio mesmo ele tem um tempo de meia vida de 8 horas. Entendeu? Então, o paciente, assim que ele ingere, aí lembra vocês também que o paciente pode ingerir esse tipo de
medicamento através da injeção ou via oral. Então, assim que ele toma esse tipo de medicamento, ele não pode ser liberado de antemão do hospital. É preciso que o tempo de minha vida caia para que ele possa ser liberado, beleza? Isso. Porque minha tia tem câncer, ela faz tratamento. Aí, quando ela toma, ela fica o dia todo dia no hospital e o banheiro que ela usa, ninguém pode usar. Isso mesmo. Por quê? O elemento radioativo ele é expelido através de quê? De urinas e fezes. Entendeu? Por isso que a gente pode ter aquele contato direto com outra pessoa. Existe muito cuidado em relação a isso. Beleza? Até aí? Quando ele falou meia-vida, né? Quer dizer, 8 horas, isso. Quer dizer, a cada 8 horas a quantidade de radiação é reduzida à metade. Isso. Mais 8 horas, mais a metade. Quer dizer, depois de alguns dias internado, a pessoa já pode ir embora. Foi feito experimento para vocês ali. O urânio tem um tempo de meia-vida de 50 milhões de anos. Então, só a conta de energia, ela vai recair depois de 50 milhões de anos. Então, vai cair no carro, metade. O que vai explicar melhor é Rubens, outro monitor, a anotação lá, tudo mais em relação ao tempo de meia-vida, beleza? Aqui, só alguns exemplos de citografia, tá? Mostrando para vocês. Por exemplo, o fígado. Aí sabe que o fígado, em bom funcionamento, se aquela substância tem afinidade com o fígado, aquela substância ela vai rodar todo o órgão, não é isso? Então, se há algum problema naquele fígado, a gente vai perceber. Veja só, a substância só tomou essa parte do fígado. Então, coisa de errado nesse fígado. Olha aí, a cirrose avançada. Olha o quanto do fígado do cara aqui está comprometido. O pulmão também, exemplo do pulmão. Olha aí, ó. O pulmão, do lado direito, em bom funcionamento, e do lado esquerdo, metade. Um exemplo que mostra pra vocês também, a imagem ela não sai colorida, entendeu? Opa, ela não sai colorida, ela sai em preto e branco, mas a forma tem um gradiente que faz a diferença. Aí vai perceber se tem alguma coisa de errado naquele... Faz o contraste, isso, né? Isso mesmo. Beleza, tem que... Que é isso? São roupas, né? Isso, Carol. Tem a Carol, né? Tem Carol. Eita, desculpa, cara. Tem Bom, gente, contem a explicar com vocês ali a diferença entre exposição e radiação. Aqui vai explicar um pouco quais os três fatores principais aqui, ó, da área de proteção contra a radiação externa. A distância, o tempo e a blindagem. Qual a distância? Quanto mais distante ele vai dar de radiação, menos poder de radiação para receber. O tempo também e a blindagem. Então eu vou dar um exemplo bastante interessante aqui para vocês. Isso aqui é uma fonte chamada estrôncio. Uma fonte de estrôncio que emite radiação beta. Está todo mundo agora sendo radiado. Cuidado. Daqui a alguns anos estão sendo um câncer. Estou brincando. Aqui, ó, vou mostrar para vocês aqui um exemplo. Isso aqui é o contador de Geiger, é um contador de radiação. E eu vou fazer a contagem para mostrar para vocês aqui, os fatores primordiais. Mas sabe que quanto maior a distância, a mesma radiação está recebendo. Pode ver que ela está recebendo radiação. Esse bipzinho indica a radiação emitida. Ó, quanto mais próximo chegar da fonte de radiação... Eita, vai explodir. Tá vendo? Então, quanto mais distante da fonte de radiação, maior a minha proteção quanto a quantidade de radiação emitida por mim. Então, se eu coloco uma blindagem... Aí pode ver a diferença agora. Diminuiu. Vou colocar mais próximo agora para vocês perceberem. Bem forte. Olha a diferença da blindagem agora. Então, a blindagem é primordial também, quanto à distância e o tempo. Então, gente, se tiver próximo da fonte radioativa, sai logo, corre. Porque ali não pode ficar não, tá bom? Quanto aqui, mais longe, quanto mais longe, e mais menos tempo. Tempo você menos tempo, verdade. A blindagem, né? Isso aqui é só alguns equipamentos para mostrar a vocês quanto à radioproteção. Isso aqui é o protetor de tireoide, quem sabe que a tireoide é algo muito sensível. Aqui é o capote, para poder ser a parte nossa aqui do corpo humano. E isso aqui é a saia, a saiola, chama saiola. Isso aqui é tudo com uma fina camada de chumbo. Por que são mais mulheres? Porque o órgão corpo da mulher é muito mais sensível do que do homem. Então, se a mulher estiver exposta a uma fonte radioativa a um certo tempo, vai comprometer aquela parte dos ovários, até mesmo na... Caso o chegamento quiser fazer um filho, né, quiser fazer um filho, não vai poder, não vai fazer as operações corridas naquele órgão sexual dela. O aparelho reprodutor... Lembra vocês também que existe o dosímetro, que ele mede a quantidade de radiação. Ah, o dosímetro, né? Isso. Principalmente pelas pessoas que trabalham com radiação. Geralmente é período de um mês. Aquela pessoa que trabalha com radiação, ela passa um mês com esse dosímetro para ver a quantidade de radiação que ela está recebendo. O limite ainda é 4 milisieverts? Isso, 5. 5, né? 5 é 5. Ok? Isso aqui é só algumas aplicações. E lembrando vocês também que no transporte dos
usa medicamentos radioativos, a gente usa essa luva aqui de chumbo. Pode pegar. Pode pegar, veja como pesa uma luva de chumbo. Se colocar na mão. Isso é um tapa bem dado. Verdade. A luva de chumbo é muito pesada. Levar um tapa disso aí é... derruba o outro na hora. Então, tudo é proteção contra a radiação. E aqui também é as portas, né? Isso aqui é mais relacionado às portas, que a gente vê muito hoje na sala, nas salas de radiologia, os técnicos. Lembra também que a gente sabe que os técnicos não podem trabalhar todo dia, porque eles sempre estão expostos a quê? A raio-x. Mas sabe que a raio-x não é radiação natural. Raio-x é uma radiação sintética criada pelo homem, ok? Tem uma diferença. Então, o técnico geralmente que trabalha com isso, técnico de radiologia, né? Ele tem até, ele não pode ficar, passar anos e anos fazendo a mesma coisa. Ele tem tempos em tempos, ele tem que se mudar de função. Vai fazer uma coisa burocrática, alguma coisa diferente, para não ficar exposto a vida toda. Né? Senão, não se aposenta. Isso aqui é alguns monitores antigos, só para curiosidade de vocês. Podem mostrar aqui dosímetros, são vários dosímetros. Você aqui faz uma canetinha, fica aqui no bolso, para medir a quantidade de radiação. Alguns apontadores antigos. Isso aqui é um apontador de pés e mãos. A pessoa ficava aqui e media a radiação presente naquele trabalhador. Se ele tivesse com uma quantidade grande de radiação, ele é submetido a um banho, um jato. Banho de jato. Uhum. Beleza, alguma dúvida aqui, pessoal? Aqui, ó, mais alguns monitores, alguns contadores de radiação. E muitos até indústrias que usam. Isso aí é né? Mas mais um ferro de passar roupa. Eu já passei um ferro de passar roupa. Beleza, mais alguma dúvida aqui? O jato é de quê? De água. Ah. De água, é. Para tirar toda a radiação fazendo aquele corpo. Vale, jato de água. Não. Beleza, valeu, lembrado. Esse aqui é o elemento radioativo, o elemento combustível, né? Isso aqui, aqui é a radiação dessas joelhas aqui que eu mostrei a vocês, que é o zircalóide, que compra presente em todas as pastilhas de urânio. Essa. Aqui é tudo mergulhado na água. Quer dizer, cada tubinho desse tem um monte de pastilhas ali, né? Parece 360, né? 365. Não, tem nenhuma não. Pode ter cuidado. Tem nenhuma. Oi? Tá tamanho real. Esse grande? Não, esse aqui não. Esse aqui, só uma varita dessa, ela tem um comprimento de 5 metros. Esse grande dá pra ver ele aqui do lado em escala, né? Isso. Um desse aí é um desse aqui de baixo, né? Isso mesmo. Só então, que não é comprido, né? São vários, é isso mesmo. São 5 metros o comprimento de cada varita. Aí só tem 1 metro, ele tem uns 5 metros, né? 5 metros. Que vale a 365 pastilhas de urânio. Aí coloca aí, fica por quanto tempo essas pastilhas dentro de um reto? Em relação a essa formação, não é tempo, pessoal. Eu até perguntar realmente. Ainda assim, porque... 10, 20 anos mais ou menos. É talvez. Bem capaz isso. Ficou funcionando sem você precisar trocar. É muito tempo. Trocar, isso mesmo. Não, o tempo não é curto, não. Não é bom. Aqui, pessoal, é mais em relação aos acidentes nucleares. É uma das partes mais legais que eu acho também. Acidentes nucleares. E antes de começar com vocês, queria mostrar a classificação dos acidentes nucleares. Existe aqui a anomalia, o incidente sério, o acidente com risco interno, o acidente com risco externo, acidente sério e acidente grave. Morreu. A única informação que está faltando para passar para vocês é quanto ao acidente de Fukushima. A gente sabe que foi também um acidente nuclear, mas foi por conta de um terremoto e depois de um tsunami. Mas nada com negligência de trabalhadores lá presentes. Um processo também que a gente vai aprender agora, que eu vou passar um vídeo para vocês, é um relatório, é uma informação a respeito do acidente de Chernobyl na Ucrânia, que é considerado um acidente grave. Lembra aqui para vocês também ó, que em 1986 foi esse acidente ocorrido lá. A gente sabe que o Brasil é mostrado, né? Aí um ano depois, Goiânia é Brasil, olha aí. É considerado o maior acidente urbano, né? Isso, porque foi o único acidente ocorrido fora de uma zona nuclear. Entendeu? Por isso que ele é bastante notável hoje. O que aconteceu em Goiânia, no Brasil? Foi o seguinte, existia um hospital abandonado, na qual o hospital foi transferido para outro lugar. E o pessoal responsável por aquele equipamento, pode chamar de oncológico, ou de radioterapia, tinha uma fonte lá chamada, uma fonte lá, que existia uma fonte de Césio 137, na qual a fonte de Césio 137, ele tem um tempo de meia-vida de 30 anos. Então, chegaram lá, catadores de metal, viram aquele metal desse tamanho assim, não era, aquele metal não era todo recoberto do Césio 137. Para vocês perceberem, o Césio 137 é uma cápsula bem pequena. Só uma pastilhazinha, né? Só uma pastilhazinha.
Então pegaram aquele todo metal e abriram aquele metal. Viram lá aquela fonte, César 137, e viram um pó branco. Logo em dia, assim, ao sol, viram um pó branco, jogaram lá, a mercê do ferro velho. Aí com o entardecer, passando a noite, vim com aquele pó branco e me tem uma luz branca, me tem uma luz azul. Olha que legal, vou levar pra casa. Pegou aquele pó, levou pra casa, deixou lá exposto, deu pra tia, avó, gato, periquito, vó, avóinha. E todo mundo, aqui todo aquele quarteirão, sem saber do que estava se metendo, com a fonte radioativa, César 137. Lembram vocês também que mataram cerca de 25 pessoas, e além do mais, fora os contaminados presentes naquele lugar. Vocês podem perceber também, ó, foram derrubados em cima do outro, foram 4 ou 8 quarteirões derrubados. E todo o lixo foi jogado nesses tonéis aqui. Olha como vai daqui, ó, composto por concreto. Uma cápsula de chumbo, isso aqui é só uma réplica. Isso aqui não é chumbo, não é madeira, é só uma réplica. Isso aqui é um chumbo. Imagina só, todo aquele lixo em vários tonéis desses, só com esse espaço. Então foram muitos tonéis, muito lixo radioativo. Além das pessoas que estavam contaminadas. Tem aquele fato também que eu expliquei pra vocês sobre a menina que foi contaminada. Teve todo aquele preconceito. Bom, mas em relação a isso, o Ed falou isso em relação à negligência do pessoal do hospital que deixou aquela fonte radioativa ali, parecendo aquela espécie que não deveria. Tem órgãos suficientes hoje que monitoram qualquer equipamento radioativo no mundo. Então, houve certamente uma negligência por aquelas pessoas. Veja até aí. Eu vou passar um vídeo aqui para vocês sobre o acidente ocorrido em Chernobyl. Deixa eu aumentar aqui. Deixa eu botar aqui de novo para vocês. Da cidade fica a usina nuclear Vladimir Ilyich Lenin, que emprega milhares de pessoas. Nesta noite, os 176 funcionários do Bloco 4 têm ordens de realizar um teste no sistema de alimentação automática de combustível do reator, que tem como objetivo economizar energia. À 1h23 da madrugada, os sistemas de segurança estão desativados e o teste começa. Uma série de explosões acontece dentro do reator. Enquanto o Brilhante dorme tranquilamente, o chão da usina começa a tremer. Agora, se quiser sentar, pode sentar, né? A tampa de 1.200 toneladas do reator explode. Um fluxo fortíssimo de vapor radioativo começa a jorrar, espalhando urânio e grafite centenas de metros em volta da usina. Da enorme cratera, uma chuva de fogo carregada de partículas radioativas é lançada a 1.000 metros de altura. O pior acidente nuclear da história tinha acabado de acontecer. Bombeiros, ao chegarem ao local, não tinham um equipamento de proteção adequado. Eles despejaram milhares de litros de água sobre aquele estranho incêndio que nada parecia capaz de extinguir. Todos foram expostos a doses letais de radiação. Dois homens morreram naquela noite, outros 28 nos meses seguintes. Foram as primeiras vítimas de Chernobyl. Ninguém estava preparado para uma crise como aquela. No centro de energia nuclear do Brasil, certo? Mas a polícia está aqui, certo? Ele formou o primeiro curso de física da USP. Ele foi o que desenvolveu o primeiro reator nuclear do Brasil, certo? Em 1945. Uma época que a ciência e a educação no Brasil não era isso tudo, era tão avançada, ele tinha conseguido o Brasil. Ele foi o vice-presidente da Comissão Internacional do Nuclear na Inglaterra, certo? Presidente da Comissão Nuclear aqui no Brasil. Então, só um pouquinho da história do Brasil, como vocês aqui, já vi. E hoje a professora Hélio, certo? Claro que ele vai ter uma exclusiva aqui para tirar o mito, né? Fala que ele vai conseguir com o quadro de nuclear suficiente bomba e a reação da construção de pelo amigo das aplicações, certo? Então, esse lado de cá, aquela parte ali, vocês já viram que é a parte de usina nuclear, pode reciclar, certo? Aqui eu não sei como é que se divide. Um divide o mundo norte, sul, leste, oeste, outro divide o continente, Europa, Ásia, América, América, África. Eu gosto de dividir assim na realidade, na prática, certo? Então veja a diferença aqui. No Japão, que também tem vários, certo? O Brasil só tem 3. Suriname,
só tem duas, certo? Olha o que acontece. Sapateiro, esperto todo, querendo ganhar os clientes, certo? Inventou isso aqui, ó. Daqui dentro da fonte de radiação, certo? A cliente vinha, colocava o pé aqui dentro. Isso em 1910, assim, é, né? Muito tempo, né? Muito tempo mesmo. Colocava o pé aqui dentro. E com essa radiação aqui, tirava meio que um raio-x do pé da cliente aqui, ó. Certo? Essa imagem aqui. E com isso, se dava pra ver se tinha... Se o sapato ali tava muito folgado, muito espaçoso no pé, se tava muito apertado, certo? Fazia uns cálculozinhos aqui meio estranho aqui, que até hoje eu não sei. Que esse porcentagem aqui meio... Aqui, que eu a gente fazia que só... sob medida, né? É. Colocava na balança também aqui em cima para ver tudo. Fazia um bom arrudeio aí. E no final ainda ganhava um certificado aqui assinado pelo sapateiro. Para dizer que aquele sapato estava ideal naquele pé. Certo? Então se ela chegasse em casa mancando, se ela chegasse em casa com o pé doendo, não importa. Não importa que o certificado diz que tá normal. Certo? Isso, certo, pessoal? Que o sapateiro que vinha por aqui, ó, tinha muito problema nos olhos. Para receber radiação sem proteção. Certo? Era um uso indevido. Um uso indevido da radiação. Da radiação, né? Certo? Aqui está como ele realmente é, certo? Então, tudo aqui. Hoje é importante usar nas fronteiras. Ó. Então, eu tenho aqui um caminhão que a princípio é de banana, certo? Sei lá, a polícia rodoviária para. Aí pensa que é tudo normal, como água é tudo normal. Mas no meio daqueles caixotes ali, tem pessoas ali que podem ser traficantes, armas, drogas, certo? Com radiação, consegue ver, enxergar a pessoa de bebê aqui, consegue achar de sala da mulher, que é sala feminina, certo? E desde toda a história da cidade, da energia nuclear, começou com uma religião, certo? E se progrediu com as mulheres. Então, numa época que as mulheres. A Igreja Católica era muito rígida. Uma época que a Igreja Católica até se desconfiava se a própria mulher tinha alma ou se era um objeto qualquer. Certo? Uma época que a mulher não tinha direito à escola, à faculdade. Então, a mulher tinha que cuidar da sua casa, cuidar dos filhos, certo? Marido. E ela se destacava na ciência. Então, começou com a Marie Curie. Foi a única mulher, a única pessoa. Tanto homem quanto mulher, a ganhar dois prêmios Nobel de Química, certo? Ela ganhou o prêmio Nobel de Física por descobrir a radiação e a de Química por descobrir o rádio. E com isso, observando isso, começaram a querer ganhar dinheiro também, certo? Começou a colocar o marketing, começou a colocar os nomes radioativos nas embalagens, certo? Robô atômico, certo? São cerveja, propagandas da época, né? É, propaganda. Cerveja com raio-x. Se você beber essa cerveja aqui, você vai virar um Hulk. Chiclete da Nestlé. Chiclete, certo? Radioativo. Radioativo, não sei o quê. Era um monte de marketing aí que não servia pra nada. Mas como era. Enganar as pessoas. É porque a propaganda, né? Hoje tá o quê? Qual é a moda hoje? É a Copa, né? Qualquer coisa hoje aí mistura com Copa, propaganda Copa, porque não tem nada a ver, certo? Então, uma funerária ali, no caixão. Aí mistura com Copa, com futebol. Até hoje não entende isso aí. Então, essa aqui. Aí começaram a fazer o quê? A usar produtos radioativos de verdade. Aí tá bem fraquinho e não funciona. No sol lá fora, ele tem a capacidade de pegar uma energia radiante. Se botar uma lanterna aí, deixa. Com a luz ele diz. Alguém tem um celular aí com. Deixa eu ver. Eu não sei, tenta colocar aqui. A luz exerce uma pressão, né? Isso. Tipo de uma pressão. É para provar a ideia dos fótons, né? Que são partículas de luz que batem ali no branco e faz ele girar. Faz ele girar. Isso aí. Com a luz, sem tocar. E aqui tem um holograma, certo? Que acho que vocês já viram já. Você já mostrou. Que é a imagem 3D, formato de imagem 3D. Alguém tá conseguindo ver um anel aqui? Mais ou menos. Antes cada um tá vendo um anel de posição diferente, certo, pessoal? É. Juntando aqui